שלום הטודוס, סתם עושים פרשת תצווה. נוסא פרשת קומסה, ואתה תצווה את בני ישראל. יבוסי בה יורדנר ופובוד ישראל, ויקחו אליך. יזון תרזר פרא ושיא שמן זית זך. הזית שיא פורה, כתית למאור, לעלות נר תמיד, פרא תזר. פאה אילו מנר יסנדרה זבלס דמנורה. É que a gente está vendo uma coisa diferente do que a gente está acostumado. Normalmente, quando a Shem fala para a Moshé ordenar o Amisrael, escrito o passado famoso: vai dizer a Shem, Moshé é fala com a para falar com a Moshé. Aqui está escrito: Ve e você vai ordenar. Não está escrito o nome de Moshé. Nossos sábios, é uma coisa famosa que fala. Que nessa parasha, e a primeira parasha, depois que Hashem, ele, nomeou Moshe Rabbeinu para ser, ele escolheu ele para ser o líder do Am Israel, para trazer a Torá para eles, é a primeira parasha que não aparece o nome de Moshe Raben. E qual o motivo que não aparece o nome de Moshe Rabbeinu? Nós sabemos falar um no momento do pecado do bezerro de ouro, Hashem queria exterminar o povo de Israel. E aí, Moshe Rabbeinu reza para Hashem e fala, por favor, não extermina o povo, por favor. Hashem fala para ele, não se preocupa, vou eles, eu vou exterminar eles e vou fazer de você um novo povo. Aí, fala Moshe Rabbeinu, se você vai exterminar o povo de Israel, por favor, me apaga do seu livro. Me asher Me apaga desse seu livro que você escreveu então e nossos sábios falam já que ele falou a palavra me apaga do livro saiu da boca dele por isso pelo menos foi apagado de um dos livros um dos parashiot aqui verdade foi apagado o nome de Moshe Rabbein então verdade onde a gente está vendo esse ponto também quando Yaakov vindo Yaakov vindo quando Lavan corre atrás dele e fala: Por que você roubou minhas estátuas? Aí Jacob fala: Olha, quem roubou sua estátua, quem roubou não vai viver. Verdade, quem pegou as estátuas é Rachel. É verdade, Rachel faleceu pouco tempo depois. Por quê? Porque saiu da boca de Jacob: vino. Quem pegou as estátuas não vai viver. Então, a mesma coisa como eu estou falou me apaga foi apagado sim não sabes falam porquê foi apagado dessa parasha que ele falou me se cifrecha é sefer kaf sefer vinci quer dizer na parasha vinci na vigésima parasha desde o início da torá isso é a parasha de terceiro por isso que foi apagado nessa parasha mas exatamente vamos tentar entender uma coisa ainda mais profunda e aqui a pergunta é: que não está para comparar Moshe Rabenu com Jacó. Jacó vindo, quando vem Lavan e acusa ele coisas. Então poderia falar para ele: olha, eu não sei de suas estátuas, eu não roubei. Se você quer procurar, pode procurar. Claramente. Porque precisava Yacob vindo falar: quem vai estar com suas estátuas não vai viver. Não precisava. É a toa de tirar essas palavras. A verdade foi, além que Rachel faleceu, mas ele foi, ele foi castigado Ele tirou palavras de a maldição. Então não precisava. Dá para entender o erro de Acóavino, mas Moshe Rabbeinu, quando o povo de Israel depois que receberam a Torá, Hashem falou com eles diretamente, fizeram uma Zara, idolatria. É um pecado enorme, é um pecado que não dá para entender. Moshe Rabbeinu precisava usar tudo o que ele tem, toda a arma dele, para poder proteger, defender o povo de Israel. Então ele falou, Hashem, você quer fazer de mim um novo povo? Não quero. Eu sou com eles. Se você apaga eles, me apaga também. Então ele fez a coisa certa. Porque ele foi castigado, Moshe Rabbeinu? que é o nome dele, não aparece na achar." Então Hashem, para entender isso, a gente conhece o famoso Midrash. Tem um Midrash que explica que Haman, quando ele escolheu, ele fez um sorteio, e caiu sobre o mês do Adar. Ele falou, o mês do Adar é perfeito. Porque o mês do Adar faleceu o Moshe Rabbeinu, faleceu o líder do Am Israel. Então é um mês perfeito para poder exterminar o povo de Israel. Fala o midrash, só que Amán não sabia que nesse mês faleceu Moshe Rabénu, mas também nesse mês também nasceu Moisés Rabénu. Aparentemente Amán sabia o dia do falecimento de Moshe Rabénu, mas não sabia o nascimento dele. Uma das explicações é que mesmo que Moshe Rabénu era muito importante e aparentemente lá no Egito estava escrito o dia do nascimento de Moshe Rabenu. E poderia Amman saber disso, o dia do nascimento. Mas o fato é que a gente sabe que Moshe Rabenu foi escondido três meses. Lá no Egito é escrito só que nasceu somente três meses depois. Então, por isso que Amman não sabia que ele faleceu em... no mês do Adão. Mas a linguagem do Midrash é pouco difícil. Não sabia falar o Midrash assim. É verdade que ele faleceu, mas também é verdade que ele nasceu nesse mês. Para a gente é precisava falar primeiro que ele nasceu e depois que faleceu. Por que está é escrito assim no Midrash? Então nos sábios explicam, se baseando sobre as palavras da Torá, que quando Moshe faleceu... Ninguém sabe onde está, ele está enterrado. Simplesmente porque... Para não fazer dele idolatria. Outra explicação... Mais profunda... Ninguém sabe onde Moshe está enterrado... Porque ele está enterrado dentro de cada um. Cada pessoa que tem um pouco de inteligência... Um pouco de torá Moshe Rabbeinu tem uma parte de Moshe Rabbeinu dentro dele. Moshe Rabbeinu não é uma pessoa particular... Moshe Rabbeinu, uma pessoa que faz parte do Am Israel. Quando fala a Hashem, eu vou te fazer outro povo. Ele fala, não, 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 estou conectado totalmente com o Am Yisrael. virou um símbolo de Chochmah. Símbolo de inteligência. Ninguém sabe onde está enterrado. e está dentro de cada um. Por isso que fala a cada vez que fala alguém, que fala uma coisa inteligente, Importante fala Moshe Shapir Kamart. Então ele quer, ele fala para ele: Olha, Moshe, você é Moshe, você falou direto, você falou uma coisa bonita. Mas não se chama Moshe. A gente sabe que não tem rabino Moshe desde Moshe Rabenu até o Rambam. Não tinha alguém chamava Moshe. Então por que chamar ele de Moshe? Porque Moshe virou uma coisa, um símbolo de Rurma. Quando alguém fala uma coisa de Chochmá, já é chamado de Moshe. Se si, é assim, ah, agora a gente entende que Moshe Rabbeinu, qual o elogio dele? Não quando ele está escrito, O contrário. O nome de uma pessoa é uma coisa particular dele. Mas quando não está escrito o nome de Moshe Rabbeinu, é o contrário, isso mostra, para mostrar que o fato que Moshe Rabbeinu defendeu o povo era pronto para ser apagado por causa do povo. Mostra agora quanto ele faz parte do povo, um símbolo de Chochmah, um símbolo de, de, de inteligência divina. Não é uma coisa particular. Por isso que não está escrito nossa parasha não é castigo. É um elogio para a Moshe Raben. É exatamente essa parasha que fala do que? Da menorá. A menorá é o símbolo da inteligência. Está escrito: Alguém que quer ficar, vai ficar no sul, porque no sul do Mishkan tinha a menorá. A menorá, a luz, a luz da Torá É isso, o símbolo da Rochma. Exatamente nessa, nessa parasha que começa com a menorá, mostra que Moshe Rabben firou um símbolo de Rochma. Moshe Rabben ele pensa sobre os outros e não pensa sobre ele mesmo. Por isso, que nessa parasha não está aparecendo o nome de Moshe Rabbeinu, ao contrário, agora Hashem nem fala com o nome dele, ele fala com você. Como que Moshe Rabbeinu está no lado dele? E você vai ordenar o povo de Israel? Você, você tá agora está mais perto. Isso é o símbolo. Então a gente entende como a grandeza de, de Moshe Rabbeinu, nossos líderes, que tudo que eles estão pensando, todo o intuito deles, não é por causa da honra deles, não é por causa do cavalo deles. Só pensa sobre, sobre o Ham, sobre o povo, sobre as pessoas. Isso que eles estão pensando. Conta uma vez sobre o Rav de Brisk, que lá na Europa, ele era rabino lá, e é aqui lá dava para ele, mandava para ele. Galhos, madeira, para poder aquecer a casa dele. E, e cada vez que os gabaim, pessoas, entravam na casa dele, estava muito frio. Muito frio. Então, perguntava para ele, cadê? Por que você não está aquecendo a casa? Tá muito frio aqui. Cadê toda a madeira? Aí, ele falava assim, eu estou dando toda a minha madeira para os pobres. Toda a madeira estudando para os pobres. Aí falava, insistia muito o, o, os gabaim, a comunidade, para ele ficar com a madeira. Ele falou o seguinte, eu não posso ficar com uma casa aquecida quando tem pobres que não tem como aquecer a casa deles. Isso é a grandeza dos nossos líderes. Primeiro pensa sobre o povo e depois pensa sobre eles. Isso é a grandeza que quando a gente vai ter uma chokma, cada pessoa que tem uma chokma, que tem uma, um pouco de inteligência, precisa saber que isso veio de Moshe Rabenu. Moshe Rabenu é o símbolo da chokma, é o símbolo da chokma que a gente por isso que está escrito aqui exatamente na Menorá que fala sobre a luz, a luz da chokma que isso que Moshe para deu para todo o Am Israel. Shabbat Shalom.